E aí, seres com polegar opositor altamente desenvolvido, eu sou o Christian Vessel do canal de Ciência e Astronomia e bora responder algumas perguntas que o pessoal mandou pra gente? Roda a vinheta! Mas antes de começar esse vídeo, não se esqueça de se inscrever no nosso canal, porque falta aí menos de 800 inscritos pra gente chegar aos 100 mil. Então, roda a vinheta! Essas perguntas foram coletadas no Facebook, então agora eu vou estar respondendo aqui através desse vídeo. Então, bora pra pergunta! Uhul! A pergunta do Márcio Pereira. Vou começar com uma pergunta de início. De boa? Então, tirando o famoso conhecido Big Bang, quais seriam as três ou quatro teorias mais realistas ou fundamentadas que temos sobre o início do universo? Bom, primeiramente, e aí, cara, beleza comigo e contigo? Segundamente, tirando o Big Bang, nós temos três ideias sobre a formação do nosso universo. Dentre elas, nós temos a teoria do universo inflacionário, a teoria do universo estacionário e a teoria do universo oscilante. Lembrando que nesse vídeo eu vou estar dando um spoiler sobre o que é, e mais futuramente aí eu posso estar gravando um vídeo sobre cada ideia, mas com maiores detalhes. A ideia do universo inflacionário, ele leva em consideração todo esse enredo que a gente tem do Big Bang, só que ele também leva em consideração a teoria do campo gravitacional muito elevado, com o que a gente vê próximo dos buracos negros. A teoria do universo estacionário disse, né, se pressupõe, de que o nosso universo nem começou com uma explosão, com uma expansão, nem vai se terminar daqui a bilhões de anos com uma contração. Ele simplesmente existe. Tá ali de boas na lagoa, suave na nave, tranquilo como esquilo. E aí depois a gente tem a teoria do universo oscilante, que ele diz que antes de nós termos esse universo, se houve muitas outras explosões de outros Big Bangs até chegar ao que nós estamos aqui atualmente. A pergunta do Vitor Vasconcelos Magalhães. De onde surgiu o hidrogênio que formou as primeiras estrelas do universo? Então, Vitor, na segunda-feira a gente fez um vídeo sobre 5 curiosidades referente ao Sol, e lá eu falei que o nosso Sol ele foi formado há 4,7 bilhões de anos atrás através de uma nuvem planetária. Então se tinha muita energia, se teve um acúmulo através do campo gravitacional, da gravidade, e fez com que as partículas começassem a interagir. Se teve a formação do hidrogênio e do hélio, que é basicamente a constituição do Sol através da fusão nuclear. Pergunta do Vitor Nicásio Pereira. Que momento! Quando o meteoro passa da atmosfera, ele está acelerando ou diminuindo sua velocidade pela força de arrasto? Então, quando o meteoro entra na nossa atmosfera, ele passa a ser um meteorito. E como tu tem uma relação de pressão e velocidade, o meteorito vai começar a acelerar, e aí quando ele entra na nossa atmosfera, se tem a desintegração desse corpo celeste, seja ele rocha, gelo, etc., então ele vem acelerado e ele vai perdendo o seu material por conta do atrito com a nossa atmosfera. Tiago Rocha. Por que as provas do globo são apenas teorias ou imagem de Photoshop? Na verdade, não tem nada a ver com Photoshop, até porque nos anos 50 não se tinha Photoshop, na verdade tudo é ilusão de óptica. Fica a dica. Vê esse vídeo aqui que vai explicar melhor, tá? Integrando conhecimento. A matéria escura é feita de buracos negros? Sim. Eu até podia responder de por que a matéria escura é feita de buracos negros, mas perguntou se é possível ou não. Então, pergunta no próximo vídeo que eu te respondo, tá bom? Integrando conhecimento. E esse é mais um vídeo do Ciência e Astronomia. Esse quadro aqui é para responder algumas perguntas que o pessoal fica mandando através dos comentários do Facebook, do Twitter e aqui do YouTube. Então caso você tenha alguma pergunta e quer que seja lida nos próximos vídeos, basta você comentar aqui na descrição ou colocar no Twitter que momento que a gente vai estar aí sondando e respondendo as perguntas das mais variadas, dos mais variados assuntos, como vocês estão vendo aí no vídeo de hoje. Acompanhe o projeto Ciência e Astronomia nas redes sociais através do Facebook, do Twitter e do Instagram. E também, como eu falei, fique à vontade para comentar para que a gente tenha essa interação aí respondendo essas perguntas das pessoas que podem ser cotidianas. Não se esqueça também de ver o nosso último vídeo, se inscrever no canal do Ciência e Astronomia, porque para fortalecer a divulgação científica, e também apoiar o Ciência e Astronomia no Apoia-se. Até o próximo vídeo.